Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um vídeo de unboxing aqui de Duskmore no Diário Planinauta. Estou animado sim, porque essa coleção aí, Duskmore, é uma coleção, cara, que vou ser muito sincero com vocês. Eu não esperava nada, mas pra mim ela entregou tudo. Já falei isso, acho que em vários outros vídeos. Vou trazer uma resenha sobre essa coleção com alguns amigos muito em breve, tá? E eu tive a sorte aqui, né, de jogar o pré-release lá na Citadel Hobby Store, a loja aqui de São Paulo, aqui da Zona Norte, pertinho do metrô Santana. E aí eles falaram, Thiagão, toma aqui esses produtinhos aqui pra você fazer um conteúdinho bacana pros seus inscritos, pros seus seguidores maravilhosos. E hoje eu tô trazendo aqui pra vocês o unboxing, com, sempre com aquele reviewzinho falando sobre o produto, né, de um bundle de Duskmore. Lembrando que essa coleção, ela vai ter um bundle especial. Agora eu falei bonito, né? Bundle especial, nem usei o X carioca. Ela vai ter um bundle especial aí que vai sair na metade de outubro. Que esse bundle, gente do céu, esse bundle eu tô muito, muito, muito curioso. Quero botar as minhas mãos nele e eu gostaria muito de ter ele na minha coleção. Vamos ver se eu consigo, né? Mas esse bundle aqui, ele é o bundle normalzinho, tá? É o bundle que vem com 9 play boosters, né? Esses boosters novos. Eu gostei muito que aqui tá dizendo que vem 15 terrenos foil, então, e 15 normais, né? Então espero que sejam os foil full art, né? Vem aqui aquele dadinho especial bem bonito, né? Oversized, a caixinha e uma promo que é a Grievous Wound, né? Que é um encantamento aura aí bem legal, que vou falar em todos os conteúdos que eu fizer, que é uma pena esse encantamento não ser uma maldição, já que, pô, possivelmente poderia ter um deck de comando legal de maldições, né? Então, gente, lembrando que agora eu fiquei com a garganta ruim, né? Começo do vídeo, tava tudo bem agora. Esse tempo horrível, tá um calor danado. Uma secura em São Paulo e minha garganta querendo falhar. Mas eu não vou deixar. Vamos continuar. Lembrando pra vocês que eu vou deixar o link do site da Citadel aí na descrição. Então, se vocês quiserem comprar qualquer cartinha que vier aqui, ou produtos também lá de Magic, Digimon, Flesh and Blood, eles estão trabalhando agora também. Star Wars Unlimited, esse jogo maravilhoso, né? Novo aí de card game que eu amo. Qualquer um desses produtos tem lá na loja, vocês podem comprar, beleza? E se vocês forem de São Paulo, cara, visitem a Citadel, porque, cara, é uma loja muito boa. Eu frequento a loja. Tenho frequentado muito ultimamente pra jogar Star Wars Unlimited lá. Eu provavelmente, hoje, né, o dia que a data que esse vídeo tá indo ao ar, quinta-feira, eu estarei provavelmente indo lá jogar um Star Warszinho Unlimited, tá? E, cara, é isso. Provavelmente, lógico, eu vou jogar os pré-releases aí a partir de agora. Ó, temos aqui nosso papelão. Papelão não, só um papel mesmo de arte das gêmeas aí, né, do Iluminado. E aqui, cara, um belo cartazinho, né? Como se fosse aqui um cartaz de filme, né? Achei bem legal. Filme antigo. Não tem muita cara de filme de terror esse cartaz, né? Parece muito mais um filme high-tech, sei lá, enfim. Duskmore, face your fears, all of them. E aí os personagens principais, né? The Wanderer, tadinha da nossa Imperatriz. Não tem nome. Ela não tem nome, cara. Não faz sentido nenhum, cara. A menina não tem nome. E aí tem o Winter, canalha, né? Traiu a galera. Aqui tem o Demogorgon? Não, Demogorgon não. Qual que é o nome? O Tessel Hydra? Não sei. Qual que é o nome daquele bicho feio lá do Stranger Things? É Things, Rogerinho. Things. Stranger Things. Tem um bicho lá, aquele bicho grandão, né? Que na verdade não é do Stranger Things, é do D&D, né? Mas enfim, eu não jogo D&D. Mas caraca, eu tenho que voltar a jogar Baldur's Gate. Meu Deus! Eu preciso voltar a jogar Baldur's Gate. Aqui aquele papelãozinho destacável, como sempre, né? Meio os marcadores mais um, mais um. Marcador voar. Deixa no comentário. Por favor, cara. Preciso fazer essa pesquisa de campo, né? Enfim. Quem aí compra bundle e destaca esses bagulhinhos aqui e usa na sua gameplay? Guarda, bota na sua deck box lá e usa esses marcadores. Eu preciso saber disso, gente. Sério, preciso saber disso. Porque eu nunca vi ninguém usando isso. Pra mim é só uma forma aí criativa de dar utilidade pra esse papelão, né? Enfim, né? Mas eu não sei se isso é muito efetivo, não. Vamos lá. Temos aqui... Nossa, cara. Esse dado tá... Sabe o que que ele tá? Ele tá com uma cor de bala, saca? Nossa, um jeito, tá vendo? Né?
meio roxo, meio verde aqui, mas tá bem bonito aqui nossa, ali nossa. Caraca, eu esqueço o nome desse negócio, né? Eu sempre lembro em inglês, né? Mammoth, né? A nossa vespa, não, Thiago. Meu Deus, cara, eu tô ruim da cabeça, gente. Tô ficando velho, é isso. Respeito os idosos. Não quero ninguém me zoando no chat, mas é a borboleta do mal. Que isso, Thiago? Não é a borboleta do mal. Todos os animais são do bem, menos as baratas. As baratas são do mal. Não, pô, quem falar que barata é do bem tá maluco, né? Tá maluco. Aqui a gente vai ter ímpar, né? Ó, 4 mais 4. E aí tem esse 1 aqui que fica avulso, beleza. Não é 10 nem 8, são 9 boosters. E a gente vai abrir aqui os terrenos, né? Começando, ó, já pelos full arts, é isso? Ah, eu não acredito. Pera aí. Vamos lá, hein? Wizard, não acredito que você não vai me dar os terrenos full art foil. Ah, vai ter um de cada. Vocês querem apostar, apostar quanto? Pô, mas falou na embalagem que eram 15, não? 15 foil. Ó, um de cada normal. Ué, um de cada. Não. Um de cada normal. Um de cada básico. Nossa, eu sempre fico triste com isso. Por que não vem cinco de cada full art, né? As artes estão muito lindas dessa coleção, cara. Muito, muito, muito lindas. Olha isso. Beleza. Papelão aqui, né? Papelão a troco de nada, né? Agora aqui eu espero que venha os foil, né? É isso. Esse terreno full art do Dan Mumford. Tão absurdos, tá? Aqui tá o nosso Grievous Wound aqui, galera. Custa 5, encantamento aura, encanta o jogador alvo. E o jogador alvo é. Não, o jogador encantado não pode ganhar vida. E todo dano que seria causado ele é. Ele perde metade da vida arredondada pra cima. Cara, tô muito curioso pra ver se alguém vai usar isso aqui no Commander. Isso aqui é, pô. Dá pra jogar na Mina Toll, né? Que é um deckzinho que veio agora. Se alguém for jogar isso aqui no Commander, deixa nos comentários qual deck vocês vão usar essa carta. Olha aí, hein? Pelo menos uma foil full art de cada vai ter, pelo menos, ó. Eu acho que vai ter uma foil full art de cada e o resto básico normalzão. Pô, só que esse foil aqui tá meio, pô. Tá meio, ó. Esse aqui tá mais bonito, hein? Esse aqui tá mais bonitão, esse foil aqui da ilha, hein? Linda essa ilha. O pântano, cara, maravilhoso, maravilhoso. Vamos passar pra frente. A montanha tá muito bonita também. Muito bonita. Só que também tá com foil meio, né? Né? Ó, tá vendo? Normalmente quando a gente bota assim bem na luz, ele já dá um brilho. Ó, aqui, ó, tá vendo? Isso que eu quero ver. É isso que eu quero ver. O verde também, pô, a floresta também tá bem bonita. E aí a gente vai ter um de cada. É, na verdade, dois de cada básico aqui, né? Foil também. Então estão aqui nossos 15 terrenos foil, mais a nossa carta promo. E agora a gente vai começar a nossa brincadeira do unboxing. Vamos, rapaziada! Não abri ainda, tá? Não abri ainda. Ó, eu abri minha pool de pré-release, abri uma Collector Booster Box, abri minha pool de premiação do pré-release, que inclusive vai ao ar amanhã, tá? Se quiser ver como foi meu deck de pré-release e minha pool do pré-release, vai ao ar amanhã aqui no canal. Então já se inscreve aí, já ativa o sininho para não perder esse conteúdo. E eu não abri ainda a Marina Vandrell, que é a única carta da Magali Villeneuve dessa coleção. E é uma das cartas que eu mais quero abrir, a Marina. Pô, será que a gente abre aqui nesses 9? Será? Ó, Arabella, nossa boneca amaldiçoada. Aqui, Here is Johnny. Muitas referências legais. Tô querendo fazer um vídeo de referências dessa coleção, hein? E Cursed Recording. Custo 4, toda vez que você coloca uma. Toda vez que você conjura uma instantânea feitiço, coloca um marcador de tempo nele. Se tiver 20 ou mais marcadores, né? Não, se tiver 7 ou mais marcadores, remove aqueles marcadores e causa 20 dano a você. Quando você, e aí você pode virar, quando você conjurar a próxima instantânea ou feitiço, você copia. Você pode escolher novos alvos. É uma carta boa, mas ela tem aquele limitezinho ali, né? Pra não te matar. Beleza, primeiro booster ali, apenas uma rara e uma foil comum, né? Nada demais, nossa coisa especial de arte. Então, começamos no primeiro booster assim, bem mais ou menos. Não é uma carta que se destaca tanto por ser forte, enfim. E é isso. O Play Booster, gente, para quem não sabe, ele é um booster que ele pode vir até quatro cartas, né, raras e ou míticas, tá? É bem comum, assim, não é difícil abrir duas, tá?
Mas abrir 3 ou 4 é muito difícil. 3 é difícil, 4 é praticamente impossível. Eu já abri muito material de Play Booster, cara. E se eu abrir 1 ou 2 Booster com 4 raras ou míticas, foi muito. Talvez tenha sido um pouquinho mais, mas foi bem raro, assim. Bem raro de verdade. E aqui nós vamos ter, ó, uma sala mítica. É Mirror Room e Fractured Realm. Custo 3, quando você desbloqueia essa porta, cria um token que é uma cópia de uma criatura alvo que você controla, exceto que é um reflexo em adição aos outros tipos. E você paga 7, se uma habilidade é desencadeada de uma permanente que você controla, desencadear aquela habilidade desencadeia uma vez adicional. Muito bom essa carta aqui também, tá? E nosso pântano aqui também, ó, foilzinho aí. E aqui nós tivemos aí mais um booster com apenas uma carta rara, mas pelo menos essa vez foi uma rara mítica, né? Uma carta mítica, pelo menos. Uma carta boa, boa. Achei melhor do que a primeira. Vamos para o próximo boosterzinho. Olha aí, a Piranha Fly. Adorei o nome dessa carta, né? É, nosso tio Vini do inferno aqui, né? O tio Vini diabólico, né? O cabrito possessivo. Mentira, possuído. Cabrito possessivo, muito bom, né? Enfim, e a gente vai aqui, ó, pro nosso terceiro booster, esperando abrir pelo menos duas raras. Será? Será? Olha aí o Toby! A gente abriu a arte dele, agora abre ele, né? Custo 3/1. Quando ele entra, a gente cria uma besta 4/4 que diz que essa criatura só pode atacar ou bloquear se for com alguém, né? Não pode atacar e bloquear sozinha. Quando você controlar 4 ou mais criaturas tokens, os tokens que você controla têm voar. Isso aqui, putz. Isso aqui é uma máquina pra deck de token, né? Uma máquina. Uma máquina. Achei que fosse um terreninho raro, mas não é. Nossa foil é uma incomunzinha e aí nós temos esse destacável aqui no final. 3 boosters e 3 boosters com apenas uma carta rara. E abrimos a nossa mítica, que é uma mítica ok, né? Não vou dizer que é uma mítica horrível de se jogar fora, mas é uma mítica bem ok, tá? Passando rápido aí pelas comuns e incomuns, não sei quanto de vocês já conhecem, viram a coleção, tá? Mas, assim, as cartas estão bem legais, cara. Eu gostei pra caramba. Inclusive, tô querendo jogar draft no Arena dessa coleção de tanto que eu gostei. Vou voltar a jogar o Arena, infelizmente. Olha aí nosso terreninho raro, né? Gloom Lake Verge. Vira adicionar uma mana azul ou vira adicionar uma mana preta se você controlar uma ilha ou um pântano. Isso aqui, gente, pra Commander, olha. Muito legal, muito legal. Eu espero que eles tragam esses terrenos nos commanders em breve, dos commanders do ano que vem, né? Talvez não em todos, mas pelo menos em alguns comecem a trazer, porque, cara, são terrenos muito legais, novidade que vem nessa coleção. E temos aí nossa montanha e mais uma foil comum e nossa... Olha, rapaz, essa arte aqui, hein? Não dá pra entender nada, mas achei linda. É isso. Agora, ó, indo pro nosso quinto booster já. Tá passando rápido o unboxing desse bundle. Nossa, eu acho que eu nunca fiz um unboxing de bundle tão rápido na minha vida. Tão rápido na minha vida. Acho que eu já vi tanto a coleção, né? Que eu meio que já tô... Pô, mas caraca, 5 boosters até agora, nenhum. Será que a gente vai abrir algum special guest? Vocês viram o meu vídeo do special guest? Cara, eu abri um Unholy Hit, né? Na box na Collector Booster. E eu fiquei pistola. Aí eu postei, né? Porque, pô, tem Collected Company, tem Danação, né? Tem Expropriate. Velho, eu abri um Unholy Hit. Horrível, né? Aí eu fui ver... Aí me falaram, né? Eu postei, né, na zoeira que eu abri... Postei no Instagram, né? E no TikTok. Se você não viu, dá um pulinho lá depois pra ver. Tô fazendo vídeo pro Instagram e TikTok que não tá vindo aqui pro YouTube, hein, galera? Então cola lá pra acompanhar esse conteúdo. E aí, galera, cara, essa carta tá R$90, mano. Aí eu... What? What? R$90? Caraca, black, R$90. Uma carta horrível. Ah, Thiago, mas ela joga Modern. Ah, beleza, mas é horrível. Peer Pass the Veil, olha aí, ó. Instantânea, você descarta sua mão, depois compra X cartas. Onde X é o número de cartas, de tipo de cartas, no seu cemitério. Bom pra deck de delírio aí, né? Ou deck que mexe bastante com cemitério, custa 4. Ih, rapaziada, essa carta tá o hype do hype, tá? Ó, deu bom aqui, né? Nosso primeiro booster com duas raras. A gente tem um Demonic Council, né? Paga 2, procura por um demônio no seu grimório e coloca na sua mão. Se você tiver no delírio, você procura no seu grimório e coloca na sua mão ao invés disso. Nossa, velho. Velho? Procura por qualquer carta no delírio, né? Essa carta aqui já tá bem carinha, né? Esse é o verdadeiro Demonic Tutor, né?
Esse é o verdadeiro Demonic Tutor, porque é isso, tutora demônio. Cartinha aí do terreno, cartinha foil e um horror, é isso. Vamos aí, ó, faltando quatro boosterzinhos. Será que a gente abre mais alguma? Mais algum booster com duas raras? Eu gostei dessa, quer dizer, a carta lá que descarta a mão e tal, eu não gostei muito não. Agora, essa do Demonic Council aí, Demonic Tutor de Duskmourne, né? Ela é muito boa, cara. Isso aí joga muito, muito, muito Commander, né? E aí, vamos lá. Eu queria que vocês deixassem nos comentários qual a carta vocês mais gostaram. Ou se vocês jogaram pré-release, qual a carta que vocês abriram que vocês mais gostaram, cara. Eu, pô, abri umas cartinhas que eu queria muito abrir. Se vocês viram meu vídeo aí do pré-release, se vocês forem ver meu vídeo do pré-release, vocês vão ver as cartinhas que eu abri muito legais. Eu tô. Fear of Missing Out, aquela carta piada. Isso aqui é uma piada que a Wizard jogou na nossa cara, né? Que é o medo de ficar fora, né? De perder, né? Que é porque ela lança muita coleção e a gente tem o FOMO, né? E aí acaba causando isso na gente. Custo 2, 2, 3. Quando entra, a gente descarta uma carta e compra uma carta. No Delírio, quando ele ataca pela primeira vez a cada turno, se tiver quatro ou mais cartas no seu cemitério, tipos, né? Você desvira a criatura alvo, depois dessa fase tem uma fase adicional de combate. Bem legal. Bem legal. E aí, nosso terreninho foil e, ó, o tubarãozinho Megalodon foil. Por enquanto, nenhuma rara foil, né? Nem mítica foil. Três últimos boosters, rapaziada. Será que o melhor fica pro último? Será que os últimos serão os primeiros? Será que teremos alguma coisa bacanuda diferenciada aqui? Eu tô sentindo que não, tá, gente? Acho que esse bundle aqui, gente, veio. O recheio desse bundle aqui veio. Ah, ficou a desejar o recheio desse bundlezinho, hein? Ficou a desejar, hein? Tirando o Council ali, né? O tutor. Ó, Ghost Vacuum, gosta, cara. Isso aqui é um hate de cemitério muito bom pra Commander, tá? Custo 1, exila a carta do cemitério e você pode pagar 6, sacrificar e colocar cada carta de criatura exilada com ela sob seu comando com marcador de voar e é um espírito 1/1. Só que só pode ativar como feitiço. Essa carta aqui, rapaziada, eu tô achando que é uma cartinha muito, muito boa para começar a jogar em Commander, principalmente se o playgroup joga muito com cemitério. É isso, tá? É isso. E normalmente joga, né? Oh, Vaugavotson's Sloth! Duas cartas raras! Aí sim, hein? Mais um boosterzinho com duas cartas raras. Essa carta aqui é absurda, tá? XX verde, você manifesta Dread X vezes e coloca o marcador +1/+1 em cada uma daquelas criaturas. Eu acho que essa carta aqui, cara, ela é melhor do que ela parece. Isso aqui no limitado me parece ser muito bom, tá? No draft, no pré-release, me parece ser muito bom. Mas eu acho que essa carta dá para encontrar jogo em Commander também, tá? Eu acho que dá, tá? Eu acho que dá. Diz aí o que vocês acham. Aí vamos ter uma Ilhota. Ah, Fear of the Dark do Iron Maiden, olha. Carta do Iron Maiden aqui, né? Podia ter uma referência na ilustração Iron Maiden. Eu achei tão, tão bacana. Podia ter tipo o Ed, tá ligado? Caraca, já. Mano! Já pensou se tivesse o Ed. A Wizards. Vocês estão perdendo um talento, tá? Vocês estão perdendo um talento, cara. Eu devia estar trabalhando para. Olha que coisa lindinha! É o Enduring assinado ainda, né? Eu acho que é o Enduring branco esse? Agora eu não lembro. Eu acho que é o branco. Que lindo, cara! Eu amei esses Enduring. Eu abri quatro Enduring, só faltou abrir o preto. Será que eu abro um Enduring preto aqui agora? Já abri quatro. Um de cada na minha coleção. Não abri o preto ainda. Vamos lá, hein? Nosso penúltimo boosterzinho trazendo aqui. Essas últimas aberturas aqui. Estou tentando aí desenrolar mais alguns produtinhos de Duskmourne para trazer para vocês, hein? Se vocês quiserem ver mais unboxing de Duskmourne, deixa nos comentários. E ó, vou falar boa para vocês. Vai lá no Instagram da Citadel, vai lá no Instagram da Citadel, manda um comentário no último vídeo deles, no último post deles, né, de Magic. No tem um Reels muito bacana que eles fizeram sobre o pré-release de Duskmourne. Se eu fosse vocês, eu ia lá, deixava um comentário lá, tá? E aí falava, ó, vim pelo vídeo do Thiago de unboxing. Manda mais material. Come back wrong, motherfucker. Custo 3, destrói a criatura alvo. Se uma carta de criatura for colocada no cemitério dessa forma, devolve o campo de batalha sob esse controle e você sacrifica ela no começo da sua próxima end step.
Interessante. Pena que é um feitiço, né? Eu gostei muito dessa carta, só achei uma pena que ela... Olha que Gremlin, coisa linda, cara. Pô, moleque. Gremlin é uma parada... Putz, velho. É nostálgica demais. Pra quem é velho, né? Igual a mim. Pra quem já passou dos 30... Pra quem tá chegando nos 40... Último booster! Vamos mudar de assunto. Último booster aqui, ó. Lacraia. É... Fantasminha da televisão. Pare... Se você não tá vendo o vídeo agora, você não vai entender nada que eu tô falando, né? Isso aqui é um... Pô, não sei o que é isso aqui, não. Um terreninho bonito. Aqui a amizade ganha jogo. Passarinho doido. Uma sala bem legal, bem diferenciada. Uma aranha muito louca, né? E o Marvin, cara! E, cara, tava discutindo agora lá no grupo dos apoiadores do canal, aqui ó, apoia.se/DiarioPlanalta. Tava discutindo agora, mano. É, o Sam, apoiador do canal, ele botou num vídeo aí, né? Porque eu falei que o Marvin tá na minha top 10 cartas favoritas pra Commander dessa coleção. Eu adorei esse cara, né? Custo 2, criatura artefato lendária, brinquedo. 2/2. Ele tem todas as habilidades ativadas de criaturas que você controla, que não tem o mesmo nome que ele. E aí, o Sam comentou assim: se esse bicho não fosse tão feio, eu botaria em todos os meus 10. Moleque, esse bicho é muito feio, cara! Cara, essa é uma das cartas mais tenebrosas que. Não pela arte ser feia, né? A arte é muito braba. Só que eles conseguiram fazer uma arte horrorosa. Como? Pô, tão de parabéns, cara. Na moral. Parabéns, Wizards. Conseguiu fazer uma arte legal, porém tenebrosa. Tenebrosa. Surreal. E aí a gente vai ter mais um terreninho foil. No apagar das luzes! No último booster, a gente abre uma rara. Foil, no último booster, aí sim, hein? Leyline of Transformation, custo 4, encantamento. Se tiver na sua mão inicial, você pode começar com ela em jogo. Quando ela entra, você escolhe um tipo de criatura. E as criaturas que você controla são do tipo escolhido, em adição aos seus outros tipos. O mesmo é válido para criaturas que você controla, para mágica de criatura e criaturas que você possui que não estão em campo de batalha. Isso aqui é muito maneiro, tá? Isso aqui é muito maneiro pra galera que gosta de jogar aí com decks Kindred, né? Decks de paz aí. Putz, cara, no último booster veio. Ó, o inseto aí, ó. No último booster veio a cartinha rara foil. Então abrimos três boosters com duas cartas raras. A gente abriu uma carta mítica só, eu acho, né? Acho que ao todo foi uma carta mítica só, né? Vamos lá, ó. Essa aqui. Essa é rara também. Então vamos lá, deixa eu ir colocando aqui pra vocês verem. Vamos lá. Cara, uma carta mítica só isso? Pô, aí não, Wizards. Aí não, Wizards. Isso aqui é raro. Só veio ela no booster. Aí a gente tem duas raras, né? Que saíram no outro booster. Aí a gente tem. Cadê? Mais uma rara, o medo de ficar de fora, né? O FOMO. E aí a gente vai ter mais o quê? Outra rara, porque o Demonic Council é raro. E duas raras aqui, né? Num booster só. Gente, não é possível que eu abri só uma mítica. Eu acho que esse é o primeiro bundle que eu abro. Esse aqui é raro, quase deixei passar direto, que é terreno, né? Mas é raro. Esse é o primeiro bundle, gente, que eu abro. Que, assim, pelo menos eu não lembro de outro bundle que eu só tenha aberto uma carta mítica. Que isso, gente? Cadê a nossa carta mítica? Tá aqui, ó. Nossa carta mítica foi uma run, né? Um cômodo. Era um cômodo incômodo. Sujo. Tipo dragão de cômodo. E tá aqui, ó. É isso. 9 boosters. 9 boosters. A gente abriu um total de 8. Aqui, 8, 9, 10. 10 cartas raras. 9 boosters, a gente abriu 10 cartas raras. Um número bom, número razoável. Uma carta rara é foil. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas raras sem ser foil. Uma foil e uma mítica. E uma mítica. Achei ok. Achei ok. Destaque pro Leyline Foil, destaque pro Demonic Council, que eu acho, né?
Boas. O terreno, muito bom também. O Marvin, que eu acho que ele é extremamente jogável, mas Marvin e o Ghost Vacuum. E essa é sala que eu achei legal também, essa sala mítica. Não achei acima das expectativas, mas também não achei de todo ruim. E vocês, o que acharam? Deixa nos comentários, não esquece do likezão, não esquece de ir lá no site da Cidadel conhecer a loja, se vocês não conhecem ainda. Se vocês são de São Paulo, venham aqui na Zona Norte, aqui em Santana, conhecer a Cidadel. E deem um pulinho lá no Instagram da Cidadel e do Diário Planalto também, porque eu sei que vocês não estão seguindo o Instagram do Diário Planalto, que tem conteúdo exclusivo para vocês lá. Então dê um pulinho lá no Instagram do Diário Planalto, sigam o Instagram da Cidadel e manda uma mensagenzinha lá para eles no último vídeo deles lá de Magic, falando que vocês vieram pelo vídeo de unboxing e para eles mandarem mais produto para a gente fazer unboxing para vocês, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Até o próximo unboxing. Um beijo no coração e falou!